Deixa eu ver se eu acho um negócio pra nós colocar numa churrasqueira. Churrasqueira do Chino. Chino-chan. Porque tem que ser diferenciado, né? Vou pular essa valeta aqui, ver se eu pulo sem cair. Opa, pulemos. E agora temos que desbravar esse mato aqui. Pra nós ver se acha. Ai, carai! Ai, caramba! Já levei uma ralada na canela aqui. Ai, vamos desbravar esse mato aqui, que eu preciso ver se eu acho uma madeira boa. Nossa! Ixi, tá caindo água. O mato tá alto. Uma madeira boa e seca. Parece que eu tinha uma. Visto uma por aqui. Ai, caramba. Será que ali tem, hein? Vamos entrar aqui mais pro meio. No meio desse mato aqui. Eu acho que aqui deve ter. Ei, ai, ai. Pra fazer uma churrasqueira bem diferenciada. Caixinha aqui. Ah, tem uns pau aqui, mas tá muito ruim. Vamos ver mais pra cá. O que é isso aqui? Meu Deus do céu! Mostra tudo! Gente! Saí numa clareira. Saí numa clareira, mas não encontro nada. Não encontro nada aqui. Eu encontro uma coisa. Bambu não quer. Mais um pouquinho pra cá. Perigoso aqui encontrar marimbondo. Encontrar cobra. Ah, tô vendo umas madeiras ali. Deixa eu ver essas madeiras aqui. Olha aqui, ó. Temos aqui umas madeiras boas. Mas ela tem que estar seca. Essas daqui não tá legal. Essa não tá legal. Ah, poxa. Verde mais tem. Verde é só pegar uma dessa aqui. Verde é só pegar uma dessa. Mas verde é problema pra nós, hein? A gente quer um galho seco. Num galho seco. Opa! Um galho seco de uma árvore qualquer. Vamos ver se aqui nós não tem um lugar. Ah, tô vendo uma ali, mas é muito grossa, hein? Aquela ali, ó. Muito grossa. Pra fazer o que eu quero. Poxa, mas não vai ter uma boa aqui? Caramba, hein? Se fosse dessa grossura aqui, ó, tava perfeito. Mas essa aqui tá verde. Vamos salvar essa árvore aqui, já que nós tá aqui. Ah, não, ela tá salva. Cipó. Esse cipó aqui, ó, estraga toda a vegetação. Cada vez que eu ando no meio do mato, eu saio cortando eles. Porque ele faz isso aqui na árvore. Destrói a árvore. Mata. Se posso parar a visita, te abraçando forte. Caramba, essa daqui era boa, hein? Caramba, que árvore é essa? Nossa, seria excelente. Não vou ter uma árvore seca. Ah, tem um aqui, ó. Achei um aqui no chão, ó. Olha um aqui, parece que é bom. Ah, achei aqui, ó. Ixi, excelente. Esse aqui é excelente, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Excelente. Esse vai servir pra nós. Vamos levá-lo. Ah, perfeito. Nossa senhora. Achei o pau perfeito. Bora. Atravessar aqui agora. O matagal de novo.
Caramba! Que é isso aqui? Isso aqui não é lugar de ser humano andar, não. Hã? Ai! Enrosca tudo. Aí, ó. Aqui sim, velho. Foi aqui que eu quase caí agora há pouco. Ai, entrou um bicho no meu ouvido. Ui! Ai! Eu, hein? Achei. Essa madeira aqui vai servir. Eu vou levar ela inteira. Porque... eu uso mais para outras coisas, né? Acha? Aê! Consegui sair do matagal. Agora sim. Vamos lá. Uma madeira chique mesmo aqui, né? Muito boa mesmo. Agora vamos pular o rego aqui de novo. Né? Muita calma nessa hora. Oi! Fora de perigo. Estamos em casa. Agora sim. Aqui, ó. Que madeirona chique, rapaz. Olha. Muito boa. Essa vai dar certinho pro que eu quero. Você vai ver que presepada que eu vou aprontar. Aí o texto vem e diz: se eu não amo o próximo que vejo, eu tenho dificuldade de amar a Deus que não vejo. Isso aqui é piorar um pouquinho, para entender, ou melhorar. Quando nós olhamos para o Novo Testamento, Jesus fez algumas considerações e apenas para cumprir e não para destruir a lei. Foi isso que ele disse. Mas ele deu algumas colocações muito interessantes. No Velho Testamento diz: não matarás. Mas no Novo diz: se você se irá contra seu irmão, você já o... Thank you.
Deus resolve por você. Entendeu? Tem coisa que o seu conselho não vai fazer seu filho mudar de comportamento. Tem coisas que um terapeuta não vai poder fazer, que um pastor não vai poder fazer. Porque tem coisas que as palavras... Não... Maria não tinha como explicar. Aquilo é um ambiente ímpar. E nesse ambiente, ela fica quietinha, dizendo, cumpra-se em mim. O Deus falou isso a meu respeito, então é isso que eu vou viver. Mas se o José... Vou falar uma coisa pra você. Ele não precisa sofrer tudo que nós sofremos, não. Mas não tira todo sofrimento pra mim, não, porque isso não valoriza nada, não. Nós somos muito do que somos pelo que sofremos. Sim ou não? Sim. É hora de proteger nossos filhos. Quando nós éramos pequenos, que a gente orava, a mãe fazia o que pra gente? Pegava no colo. Ai, ai. Uma maçãzinha pra ele. Sim ou não? Sim ou não? Mas aqui, ó, aqui, agarradinho. Hoje, ele chora. Tem que dar, né? Vamos lá, passear. Troca de roupa agora. Pega o celular que fica aqui colado. Desliga o nosso Bluetooth. E ligou o Bluetooth. Trocar de sapato, porque esse sapatão aqui pra andar, ele não presta. Esse aqui pra andar é brabo, hein? Pesado demais da porra. Depois eu vou tirar isso aqui. Aí tu vai ver como é que ela vai ficar depois de pronta. Ainda não tá pronta. Mas acho que amanhã nós terminamos ela. Amanhã o Fábio com a dona Silvia vem pra cá, né? Mas aí chega meio tarde. Eu acho que dá tempo de eu mexer um pouquinho aqui ainda. Vou mexer um pouquinho. Mas por enquanto nós vamos caminhar. Vamos, Dolly. Cadê tu, minha querida? Dolly Chan. Tu vai passear com o papai? É, bebê. Vamos passear então com o papai. Vamos passear com o papai. Vamos. Deixa o pai trocar de tênis. Chique no último agora, ó. Sapato de escalar montanha. E vamos pegar a Dolly. Passar o cinto pra debaixo da camiseta. As mãos vai preta mesmo assim. Não vou lavar. Porque pra andar não precisa ter mão limpa. Eu não vou precisar de mão limpa pra andar. Pera aí, menina. Não.
para. Para. Ó, ó. Não, então não vou. Ó, ó, para. Senta. Ó, ó. Quietinha. Para. Sentadinha. Quieta, quieta. Isso. Quietinha, hein? Ah, sua cachorra, estragou a roseira da mãe? Ué, que você foi fazer aí, meu? Tipo, como você conseguiu entrar ali? Hã? Hoje tá de noite, tá escuro, ó, tá mais escuro, as luzes já acendeu. É muito propício sair do meio do mato um urso, um macaco, um leão, um elefante, um rinoceronte. Pode sair daí, ó. Hoje tá perigoso, hein? Mas vai. Tirei os óculos porque tá muito sujo, tá embaçando, embaçado por embaçado, então tira, põe na testa que é melhor. Vamos ver aqui, olha lá, estamos andando a 14 minutos por quilômetro e já andamos 11 minutos andando, segundo o aplicativo, você perde 158 calorias, pro inferno. Andar 11 minutos a pé pra perder uma fatia de pão. Nem uma fatia de pão. Você tem que comer uma fatia de pão e andar 11 minutos a pé todo dia. Como é que pode um negócio desse? Deixa eu pegar ela aqui. Vem cá, meu bem. O que é? Uau, uau. Isso aqui não tem acostamento. Tá, Juba, fica bem preso. Solta. Vamos lá. Eu levo tudo. Pode deixar que eu sou o cara que leva tudo. Eu sou grande e consigo levar tudo. Não é não, Dolly? Aí, ó. Tem que ficar preso aqui, ó. Se escapar da mão, é problema sério. Nós só estamos longe da pista através dessa faixa branca aqui, ó. O caso é sério aqui. Esse cachorro é tão perigoso. Porque cria um cachorro desse, então... Ai, deixa de ser Zé Ruela, filho. Leão não é perigoso? Tem gente que cria leão. E tigre é perigoso? Tem gente que cria tigre. É, gosto não se discute, Zé Ruela. Ah, pro inferno ser com a sua opinião. Uma banha na soda. Ah, fico estressado. Bora. Potro! Vamos lá caminhar. Nossa, e o matinho? Bonito, lindo o matinho. Hoje nós chegamos em casa de noite. Eu acho que esse vídeo vai ficar por aqui, hein? Não sei, de repente. Rapaz, já tá escuro. Não dá pra ver quase nada. Olha o velho lá no meio, catando mato no meio do arrozal. É doido. Vamos, amor. Desafiar esses 4 quilômetros. Falta pouco, hein? Hoje nós está mais rápido. 4 quilômetros. Hã? Hoje nós está mais rápido. 4 quilômetros. Ontem eu fiz uma hora e alguma coisinha. Hoje tá dando em menos de uma hora. E a velocidade também tá mais. Ontem tava... anteontem pra trás tava 15 minutos por quilômetro. Ontem consegui fazer com 14. Hoje nós tá com 13. Minutos e 19 segundos. Ritmo 12 minutos e
2 segundos por quilômetro. Gostou da informação do aplicativo? Hã? É, tá bom pra você? 12 minutos por quilômetro. Pensei que era 13. Amanhã eu faço com 10 minutos o quilômetro. Daqui um dia nós tá igual o The Flash. Vem aqui que você vai levar um bicudo agora, seu gato nojento. Até aqui, enfim. E aí, como é que tá você? Tudo joinha? Tá firme aí? Acabei de chegar. E desculpa, mas eu tenho algo esquisito pra fazer. Hoje é sexta-feira, poxa. Não reclama comigo, não. Pô, meu, você andou. Você perdeu caloria. Agora você vai tomar uma cerveja. Você é louco. Deixa eu te explicar uma coisa. Às vezes a gente não faz... Você não faz nada. Fica com a bunda no sofá. Não se mexe. Só come, bebe e come. E bebe e dorme. Agora eu trabalhei. Andei 4 quilômetros. Eu não mereço tomar uma cerveja. Não posso tomar uma cerveja. Qual que é o problema nessa história? Ah, mas você tá fazendo exercício pra emagrecer, pra perder peso. Não tô querendo perder peso. Eu tô querendo fazer exercício, só isso. Não vou abrir mão dos meus prazeres. Não tá me fazendo mal. Posso tomar uma. Fih, dá licença. Menos. A caminhada... É gostoso. Se você quiser perder peso, vai fazer uma caminhada e vai fazer regime, se controla, não come, não bebe e se ferre, se lasque. É o problema que você tem que passar para você poder chegar nesse ponto. Mas a caminhada, para quem pensa assim, com a minha ideologia, você fica firme com as pernas, você fica firme com o corpo, sabe? Seu corpo tá legal e a cerveja fica uma delícia. Esse vídeo fica por aqui. Churrasqueira ficou boa. Nós andou pra caramba. E um beijo pra você, vai. Ó, se inscreve aí, pô. Deixa seu like. Nossa, eu tô cansado, velho. Fiz churrasqueira, fiz um monte de coisa. Ó o que eu fiz aqui também, ó. Ó, bambu, ó. Bambu, um pedaço de pau velho. Ó lá, ó, pra maior pendurar a chave. Louco, não é? Pendura chave, pendura rodinho, pendura lanterna, carçador, vassoura, pendura tudo aí nesse negócio. É nóis, plum, tiplac, zoom e fui, tchau, obrigado.